Bom dia, amigos. Faltando. Eu sou Oliveira do canal Oliveira nas Cidades IBRs. 20 de setembro de 2024. 11 horas e 12 minutos em Brasília. 30 graus precisamente em Vicente Pires. Na rua 4. Rua 4 de Vicente Pires, mais conhecida como Setor Habitacional Vicente Pires, antiga colônia agrícola. Vicente Pires é a 30ª região administrativa do Distrito Federal. Tem aproximadamente, eu acho que tem muito mais, mas como o IBGE fala que tem aproximadamente 100 mil habitantes, é isso que eu vou falar. Na rua 4, condomínio Chácara 300, aí para vocês. Vem comigo, amigos, inscritos e não inscritos, mas que estão sempre assistindo os vídeos de Oliveira nas Cidades IBRs. E para você ter atualização dos vídeos, inscreva-se no canal. Inscreva-se e ative o sininho aí para receber aquele toque no seu celular ou no seu computador avisando que tem vídeo novo. Residencial São Pedro, na rua 4, aí para vocês. É só curtir, compartilhar e deixar aquele comentário. Beleza? Vem comigo, amigos. Vem comigo. Aí só para vocês conhecer um pouco do Distrito Federal e suas cidades satélite. Meu amigo, agora você imagine há 10 anos atrás aqui não tinha um palmo de asfalto. E olha essa descida e a água que vinha com toda a força de Taguatinga. Tem reportagem da época, amigos, feia aqui nessa rua 7. Aqui já é a rua 7. Essas casas aqui era invadida toda chuva. Agora já fizeram o asfalto, a subidinha aqui no grau. Agora imagine na época de chuva, amigo. Era horrível, aqui era feia a coisa. Numa subida dessa, amigos, tem uma rotatória. Aqui eu já saí da rua 7,
aqui a Rua 6, passando em frente outro restaurante, 11 horas e 17 minutos, amigos. Já tá batendo a fome e aquele cheirinho de churrasco. E só lembrando, hoje é dia do gaúcho, hoje é aniversário no Rio Grande do Sul. Aqui eu já deixo meu abraço a todos os gaúchos que venceram a Revolução de Farroupilha em 1835, a Guerra dos Farrapos. Mais rotatória aqui. Aqui tem rotatória a cada 100 metros. É isso aí, amigos. Mais um vídeo aí para vocês. Inscreva-se no canal, deixe aí seu like, seu positivo para fortalecer o canal. Já saí da Rua 7 e aqui agora é a Rua 12, amigos, conhecida pela Rua Gigante e seus quilômetros e quilômetros. Já fiz a 4, a 6, não, 4, 5, 6, 7, 8 e agora estou na 12 aí para vocês. Fechando na Rua 12, numa sexta-feira, dia da feijoada, 11h20 em Brasília, 30 graus, em um início de primavera, mas muito seco e sem previsão de chuva. 146 dias sem chuva no Distrito Federal. 147. Mais um dia aí para vocês. E amanhã, 148, porque não tem previsão de chuva. Beleza, amigos? Em frente ao Corpo e Saúde, eu vou encerrando o vídeo, avisando aí para vocês. Inscreva-se. Ative aí o sininho. E compartilhe aí com seu amigo. E deixando aqui aquele abraço. Agora sim, agora a sexta-feira, ah, meu amigo, não vai faltar os abraços. Abraço aí pro Cristiano, que sempre está assistindo os vídeos de Oliveira nas cidades. Um abraço aí pro Daniel. Um abraço aí pro meu amigo inscrito, novo inscrito que mora em Manaus, lá da Guariroba, QNP6. Aqui eu já deixo o meu abraço. É, me falhou aqui a cachola, amigo, o seu nome, mas você vai saber de quem eu tô falando. Mora em Manaus. Há 30 anos, saiu de Brasília, da QNP 6, lá da Guariroba. E já deixo meu abraço aí pro meu amigo Olho de Águia, o Jonas. Ah, tá piscando, amigo? Tá gravando.
Fábio Gomes na BR, o homem já chegou do Nordeste. E eu estou ligado no canal Fábio Gomes na BR. Rua 12, amigos. E eu estou ainda em Vicente Pires. E o vídeo vai ficar caprichado aí para vocês. É o segundo vídeo, a segunda parte. Valeu! Deixar um abraço aqui no Gardena da BR, do Centro-Oeste. O Rogério é do peito. O homem é lá do Piauí. Mora na região de Novo Gama, Valparaíso. Eu já deixo meu abraço para ele também. Valeu, amigos. Vou encerrar esse vídeo aqui. Eu ia sair, mas vou chegar aqui mais um pouco aqui. Ia sair para a região do Pistão Norte, mas faltou um abraço aqui do Luiz Eduardo, do canal da Rodagem, lá de São Luís. Também meu amigo do Rio de Janeiro, Marcos da BR, Geraldo da BR, todos lá do Rio de Janeiro. Valeu, um abraço. Agora sim, agora eu vou. Ah, meu amigo, na rua 8 de novo? Não, o início, amigo, aqui é o início da rua 8. No início, agora chegando no parque, no Taguá Parque, vou encerrando o vídeo e deixando aquele salve para todo, um abraço, um bom final de semana e fiquem com Deus. Valeu, fui!